Bem, gente, como vocês estão vendo, a água baixou um pouco já, tinha mais. Hoje já é sábado, 7 horas da manhã. E estamos aqui, ó, fazendo mais um vídeo aqui na estação. Estação Canhotinho, ó. Mas a previsão é de mais chuva para hoje. No momento não está chovendo. Ainda tem muita água.